Mas a gente vai agora para o bairro de Patamares, onde um desvio de trânsito, né, no sentido Itapuã, foi preciso, né, isso tudo por causa do reparo de uma cratera que foi aberta durante as chuvas que caíram na capital. Lara vai chegar para a gente com esses detalhes e vai contar como é que está o trânsito, né, Lara? Isso mesmo, Licinha. Olha, daqui de perto, realmente, a cratera que se formou na pista é impressionante. Eu andei aqui com o meu cinegrafista AC Ferreira para a gente tentar medir mais ou menos a extensão. A gente diria que, com certeza, é uma cratera com mais de 10 metros de extensão, talvez 15 metros de extensão e de profundidade. Olhando daqui de tão pertinho, parece aí ter cerca de uns 6 metros, mais ou menos isso. A gente vê que embaixo havia sido feita, né, uma estrutura de drenagem fluvial, talvez por isso esse asfalto cedeu, como você falou, por conta das fortes chuvas que caíram em Salvador nos últimos dias, e chama a atenção também o desvio que a Transalvador precisou fazer nesse trânsito da região. A gente vê que após todas essas modificações que aconteceram recentemente no trânsito aqui dessa região de Patamares, os carros vinham e passavam por essa pista aqui, onde foi aberta essa cratera. Ali onde a C. Ferreira está mostrando para vocês agora, essa área está isolada, mas normalmente os carros estavam vindo e passando por aqui, por essa pista. Só estava nessa pista aí, onde a gente vê agora os carros passando, quem seguia sentido Itapuã, mas ia pegar um retorno, que está logo ali na frente. A gente vê a placa aqui, ó, de sinalização, atenção, Itapuã, justamente porque agora, por conta dessa cratera, foi necessário fazer esse desvio. Então, o que é que acontece? Os motoristas estão seguindo aqui e, ao invés dele fazer o retorno, eles são jogados ali para a direita, para continuar sentido Itapuã. E atenção, viu, Lícia, motoristas têm que ter cuidado. A gente já viu que alguns ficam meio perdidos quando chegam ali na frente, justamente porque não estavam passando para essa pista os motoristas que seguiam sentido Itapuã. Então, quando chegam ali na frente, eles têm a opção de pegar o retorno para voltar ou de seguir pela direita. Então, a gente vê que, às vezes, alguns carros ficam perdidos quando chegam ali na frente, justamente por estar em alta velocidade. Então, cuidado para os motoristas que circulam nessa região. A cratera ainda está aberta. Então, muita atenção para quem passa aqui em Patamares, sentido Itapuã, Lícia. Ok, Lara, agradeço as informações. É preciso atenção. Ontem, Lorena esteve lá também, acompanhou um pouco, mostrou para a gente, né, como é que estava essa situação. E hoje, a gente vê com Lara que continua aí. O reparo ainda não foi feito. Estava chovendo, né? Preciso a chuva chiar um pouco também para que as pessoas consigam, as equipes consigam trabalhar. Então, enquanto isso, quem for passar por esse trecho aí de Patamares, mantenha essa atenção redobrada.